Bem, amigos da Diário TV, nós estamos aqui numa pelada que existe há 15 anos, a pelada do Riquinho. Isso mesmo, aqui perto da ProArte, pelada, chão de terra. E eu, com a minha camisa 4 da Diário TV, vou participar dessa pelada e fazer a matéria aqui pro Diário Esporte Clube, no time do Riquinho. Diário Esporte Clube. Avaliada como pacífica e animada, a pelada do Riquinho tem coletes novos, patrocínio, organização e uma garotada cheia de disposição para correr no campo de terra. A bola quica bastante, mas o repórter não se priva de mostrar as suas habilidades. Aqui é o campo igual da Argentina. Diário Esporte Clube. As linhas laterais são a rua e o mato, mas no fundo, a casa do vizinho normalmente sofre. O organizador Riquinho falou sobre a pelada que existe há 15 anos. E a pelada aqui ela acontece há mais de aproximadamente 15 anos, está chegando aos 15 anos, né? É a famosa pelada do Riquinho. Aconteceu ela depois que fizeram a obra daquele campinho ali, fizeram um prédio e nós viemos para cá. E como ocorre? Assim, a gente decidiu fazer essa pelada por quê? Porque nós, a gente trabalha sábado, domingo, feriado e às vezes folga um dia da semana. E esse trabalhador de finais de semana, às vezes no meio de semana não tem o que fazer, né? E aí ocorre essa pelada aqui que nós temos aqui, que é toda terça-feira, de 3h30 da tarde até escurecer, né? E com isso a gente está sempre pedindo apoio aí de vocês aí, sempre comentando, a pelada vem sempre acontecendo. Rapaz, por incrível que pareça, aqui é uma pelada tranquila. É difícil ter briga, é difícil ter assim reclamação. Reclamação tem aquela normal, né? Mas é uma pelada gostosa de se jogar, não é à toa que eu tô aqui, brincando aqui, tá entendendo? Gosto muito daqui, a rapaziada toda vem aqui. Apesar de muita disposição, o grau de dificuldade é 5 para a prática do esporte bretão no campo de terra com bola society, o que faz com que a partida fique mais emocionante e mais propícia a peladas 0x0 também. Na pelada que eu participei, teve lances legais e até gols. Mas na partida posterior, os peladeiros não deram sorte e várias caneladas na bola foram flagradas e o bate-rebate frequente. Quando a pelada tá difícil, não sai gol, tá ruim de doer, vai pros pênaltis, galera. Pelada é assim mesmo, não pode ter derrotado, é só vitória. Na pelada, quem está na de fora chora a perda, como o amigo que tomou frangos e ganhou o direito de descansar. Davi, que tomou 2 frangos e foi pra de fora. Parceiro, quem vai pro gol na pelada é o pior, não? Não, é, né? Não tem muita experiência no gol, aí jogando na linha lá pro gol, toma 2 frangos mesmo, não tem jeito. Dá garra 2 gols. Mas a pelada é legal? É boa, pô, nós curte aí, os amigos vêm todo mundo, faz gol, toma gol, isso é brincadeira, tudo certo. Pelada empatada, disputa de pênalti, emoção extra e quem perde, dança. Para os vencedores, os louros da vitória, como o rapper dos dribles. O cantor de rap aqui, Roger, venceu a partida da pelada do Riquinho. Como é que foi isso, cara? Pelada ruim, que foi pros pênaltis, ganharam nos pênaltis. Pelada foi horrível, como toda pelada, terminou nos pênaltis. Graças a Deus, a gente com muito brilho, estrela, a gente conseguiu sair vitorioso. Brilhoso e estrelado é a galera na pelada do Riquinho, Diário Esporte Clube. Apesar das vitórias e derrotas, a garotada gasta a bola até o sol sair, sempre com animação, suor e alegria, sem confusão. Parabéns ao Riquinho e aos garotos da pelada e que dure mais 50 anos a pelada do Riquinho. Pelada show!